Geração 48 Team tem como principal objetivo despertar no adolescente a missão, né, o senso de missão, no sentido de prestar atenção na comunhão, relacionamento, na missão e no mais compaixão também. E também fazer com que ele saia da zona de conforto dele e parta para a ação dentro da comunidade, né, prestando também mais atenção no sentido de entender o chamado de Jesus e a verdadeira prestação do serviço diante do seu chamado. Você vê o crescimento da igreja está tendo mais adolescentes, você vai estar vendo que esse trabalho está sendo bem feito. Aqui na igreja sempre teve muito adolescente, só que nunca teve nada para eles fazerem, entendeu? E aí eu e meu associado, Alisson Júnior, tivemos a ideia de criar um grupo de encenações para dessa forma eles trabalharem com falar do amor de Deus. Eu queria fazer uma coisa que chamasse a atenção deles, que eles também quisessem fazer. E daí a gente teve a ideia de criar um grupo de encenações. Todos eles abraçaram muito bem, né, graças a Deus. Então, dessa forma, eles ficaram mais conectados em relação às coisas da igreja, né? A gente sempre participa das reuniões do EIPA, um encontro com adolescentes. E lá teve um desafio que foi da gente fazer uma ação social na comunidade, que a gente realmente só visava na igreja, a gente não visava fora. E a partir do EIPA que a gente foi, a gente teve lá uma visão que a gente deve trabalhar também com a comunidade, principalmente porque tem adolescentes, família, ajudando a família, automaticamente estamos ajudando os adolescentes de fora, envolvendo e trazendo até para a nossa igreja também. E daí que começou, depois do desafio do Geração 48 do Team, que a gente começou a cumprir os desafios, daí foi fazendo, e graças a Deus está dando certo.
crescimento espiritual dos adolescentes é a coisa mais importante no Adole, né? Aqui eles vão poder compartilhar experiências, eles vão poder, né, se encontrar e perceber que as dificuldades dele, os pensamentos, as ideias, os conflitos são comuns nessa faixa etária, e aqui eles vão também se sentir confortados, né? Fora que eles começam a se sentir em casa, porque é a tribo deles, né? Para realizar um Adole, a gente precisa ter planejamento. E aí cada distrito vem colaborar, porque os adolescentes ainda não trabalham e a maior parte da renda deles vem de projetos, né? Então um dos maiores desafios é esse encontro para fazer esse planejamento e também a parte financeira do projeto, né? O que também é muito importante na preparação do Adole é a preparação espiritual, né? A gente começa a planejar um evento como esse, a gente começa a perceber, né, que coisas afetam a nossa vida espiritual. Porque o terreno que nós estamos tocando, ele é muito precioso para Deus, e o inimigo, ele não se sente feliz, né, quando a gente reúne esses adolescentes para fortalecer a fé espiritual deles. Ele também se encontra num grupo da igreja, e muitas das vezes as pessoas que ele encontra para ter amizade são de crenças diferentes, de valores diferentes, e isso acaba causando um conflito nele, que uma hora puxa para um lado, para outra, e aqui não, ele pode se sentir em casa, ele olha para o outro e diz, não, nós comungamos a mesma fé, né? Então o ganho espiritual é muito grande aqui, o fortalecimento mesmo da vida espiritual de cada um deles. O Adole, ele tem que acontecer todo ano, né? Embora seja trabalhoso fazer um evento como esse, mas o bom é que ele aconteça todo ano, né? E assim eles vão cada vez mais ser incentivados a participar. A programação do Adole, ela tem a parte espiritual, tem a parte também dos talentos teens, né? Que é quando os adolescentes podem mostrar o seu talento na missão do Senhor. E também tem a parte de lazer, né? O momento que eles sentam, eles comem juntos, eles participam de dinâmicas juntos, o adolescente gosta dessa alegria, né? Para eles é muito importante não só a devoção, mas também um momento de alegria, de confraternização. Nós somos coordenadora de clube também de desbravadores e nós vimos a necessidade de ter as meninas mais pertinho da gente, para termos um papo, uma descontração com as meninas, até mesmo assim para pegar a confiança delas. Já tem mais ou menos 2 anos que nós tivemos essa ideia junto com a minha sobrinha Jéssica, né, Almeida, ela junto comigo, que nós formamos esse chá com as meninas. Sobre o Espírito e Profecia, começamos primeiramente com esse livro aqui, ó, Só para Jovens, que eu indico, né, para todos, para crescer espiritualmente e ao mesmo tempo fica um bate-papo gostoso. Porque aí depois que a gente conversa, né, aquele bate-papo, temos o chá que a gente apresenta, dá um chazinho para eles, né, tem um pizza.
pizza, às vezes a gente bota pizza, às vezes também uma macarronada. Então assim, cada semana, na verdade, a gente não repete a mesma coisa, né? Sempre tá fazendo algo diferente para elas. Então, com isso, o que acontece? Nós estamos vendo que conquistamos a confiança delas. Acaba falando, né, para nós o que está passando na sua residência. Às vezes ela chega até vir pra gente chorando, né? E vamos lá aconselhar, conversar. Então, tudo isso aconteceu, essa abertura, através desse chá, né? Que elas tiveram a confiança, tudo que acontece na vida delas, passaram para mim. E assim, eu tento ajudá-las, né? Da melhor maneira possível, baseado também, né, na palavra de Deus. É muito gostoso, porque a gente conversa, dá risada, bate papo, sabe? E além de tudo, o nosso maior objetivo também é trazer mais meninas para Jesus. E graças ao nosso bom Deus, nós estamos alcançando esses objetivos através do chá. Então, como os adolescentes atraem adolescente, né? Claro que eles vão trazer mais adolescentes para Jesus. E com isso, nós estamos alcançando esse objetivo. E eu digo assim, que quando chega no final, aí valeu a pena todos os meus esforços. Porque eu vejo que as meninas... Não é só, as adolescentes não é só oba-oba, né? Quando muitos falam. Na verdade, as meninas buscam a Deus. E eu vejo que as meninas têm melhorado mais com seus pais, porque a gente também aborda assunto familiar, né? Então, assim, eu vejo que realmente tá tendo qualidade para elas. Isso é gratificante para mim, porque eu vejo que muitas delas hoje buscam a Jesus. Então, através desse chá, que é o meu objetivo, foi esse, é alcançá-las para Jesus. E eu vejo que está tendo um bom êxito. Geração que